ciclones que temos sofrido aqui na nossa urbe, e piorou com o ciclone Idai. Desde a altura em que a ponte desabou, temos tido aqui algumas atividades de manutenção para, pelo menos, garantirmos a circulação de pessoas e bens. Entretanto, como se pode ver, os valores aqui são avultados e temos estado a contactar várias instituições do Estado. Aliás, na última reunião que tivemos com Sua Excelência o Governador cessante, o Sr. Abdul Razak, é lastimoso olhar para isto e ficar impotente. Ficar totalmente impotente, porque esta ponte, na maneira como está, é instalar aqui uma ponte nova. É instalar uma ponte nova e não sei se nos moldes em que está, ou terá que ser uma ponte em betão. Ainda vamos ver o que é que os técnicos nos vão dizer, o que vão recomendar, mas sinto que o que está aqui, de facto, é bico de obras. Isso, de facto, é daquilo que a gente olha e ficamos desolados. Ficamos sem saber o que fazer, mas é a nossa responsabilidade, é isso que juramos, servir a população. E lá tem população, temos que lá servir, temos que pôr, de facto, este transitável. Nós também fizemos a apresentação não só desta infraestrutura, como da ponte, portanto, para quem vai a Madal, e portanto, as duas pontes para quem vai a Madal, no sentido de, através de outros contactos, tivemos contactos, por exemplo, com a Embaixada do Japão e outras, e o embaixador do Japão foi peremptório dizendo que o governo do Japão havia disponibilizado recursos para o governo de Moçambique e que cabia ao governo da República de Moçambique alocar esses recursos para estas pontes. Portanto, nós vamos contar meios para tornar transitável ao longo deste rio e faremos de tudo o que estiver ao nosso alcance para encontrar solução. Já financiamento à vista? Não, viemos de facto só olhar para isto e, de facto, junto, depois que iniciarmos um processo de advocacia, um processo de junto das instituições próprias, da ANE, do Ministério, tentar encontrar a solução. Porque é assim, juntos, tentarmos juntarmos ao município, às forças do município, e nós, como governo, temos a responsabilidade de também pôr aqui, de facto, uma ponte condigna.